amigos, flagramos aqui um animalzinho bem ali no meio da trilha. Pode ser que seja um lagarto. Opa, aí lá. Ele tá avançando aos pouquinhos. É um TU, né? É um lagarto. Ó, no meio da trilha encontramos esse animal silvestre atravessando aqui a trilha. Estamos na Serra do Mar. Animalzinho, esse animalzinho é um lagarto aqui da Mata Atlântica. Bonito, né? Olha. Canal Bicho do Mato, Serra do Mar. Olha eu caindo aqui nas pedras. Coisa linda, né, pessoal? Mata Atlântica. Devemos cuidar da Mata Atlântica, pessoal. Nada de desmatação, matar animais, caçar ou jogar lixo. Saquinho de lixo, pessoal, leva de volta para suas casas. Não deixem aqui. Vamos preservar nossa beleza, a Mata Atlântica, povo. E não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e comentário. E temos agora a camisa Bicho do Mato, amigos. Quando há condensação, muita chuva, desce pelo morro, vem infiltrada com todos os minerais necessários para a nossa saúde e para todo a fauna e flora, né? Por isso, o motivo que devemos proteger com unhas e dentes a Mata Atlântica, a Amazônia, nossos povos originais, que são os indígenas. Olha, que beleza. Sabendo que tem países que não tem isso, tá, amigos? Países de primeiro mundo, tá? Olha que beleza. Olha lá no fundo. Olha só, mata densa, tá? Da Mata Atlântica, Serra do Mar. Aí ela desce até esse rio. Esse rio seria o centro de colhimento de todas as águas e fontes desse morro da Serra do Mar. E segue a nossa água mineral, nossa Mata Atlântica. Eu amo a Mata Atlântica. A condensação, a chuva, desce,
sendo filtrada por todos esses sedimentos de vegetais e rochas, vem com todos os minerais, essa água limpa, filtrada. Olha só que beleza, gente. Essa belezura. Vocês entendem por que temos que proteger a nossa mata? E também defender os nossos indígenas, nossos povos originais? Se protege isso aqui, porque nós não estamos daqui constantemente, 24 horas. Somos urbanos, nós não estamos, mas o povo indígena, os povos originais estão aqui dentro 24 horas, protegendo, cuidando isso aqui para nós. Olha que lindo! Essa água, olha lá. Olha só, gente. Cara, proteção total. Devemos proteger. O povo também tem que proteger. Não é só o Estado, o governo. O povo dá mais segurança. Tá? E vamos descer. Você já está cansado de ficar me esperando. Estamos na Mata Atlântica, Serra do Mar. Assim, ó. Maravilha da mãe natureza. Como é importante preservar, valorizar os nossos povos originais. São os indígenas que estão 24 horas protegendo a mata para nós. E temos que fortalecer a luta integrado com os indígenas, os povos urbanos e indígenas, protegendo a Mata Atlântica, a Amazônia, e para sempre poder a mata proporcionar essa qualidade de vida para todos, ser vivo. Tá vendo como é bonito aqui, gente? Aqui é uma área de camping construída aqui. Pode passar tranquilamente aqui dias acampado. Você vai acordar ao som dos pássaros e o som da água. Nossa, cara. A vontade é ficar por aqui mesmo. Que beleza. Olha a areiazinha. E aí, amigos, canal Bicho do Mato, Serra do Mar. Não esqueça de deixar seu like, sua inscrição e comentário. E estamos agora com a nossa camisa Bicho do Mato, Serra do Mar, Mata Atlântica. Aqui vocês estão vendo toda essa beleza. Aqui é uma área de camping nossa. E sempre vamos trazer essas coisas belas para vocês, tá, amigos? Não deixa de seguir o canal, assistir os vídeos. Chegou a notificação, veja os vídeos, porque vocês vão ver essa maravilha da natureza, amigos. Mata fechada. Estamos na Serra do Mar. Mata Atlântica. Teve um trecho aqui que eu não conheço. Eu andei aqui, o GC entrou, desapareceu. Senti que estava perdido aqui, mas a trilha está bem aberta. Então pode seguir a trilha tranquilamente, você vai chegar em algum lugar. Mas isso que temos que ter muito cuidado. Nunca se separar muitas longas distâncias do companheiro, né? Quem estiver na frente tem que ter a paciência de acompanhar junto. Para quem não sabe o caminho direito, não se sentir perdido. Olha que beleza, gente. Bonito aqui, né? Muito bonito. Olha essas árvores, amigos. Que lindas, cara.
Entre essas mais clarinhas, o musgo dela, né? Tá mais clarinho, menos verde escuro. Mais clarinho, entre os verdes escuros dá um contraste muito lindo. As bromélias. Vamos seguir a trilha. Vamos descer ali, colhendo algo. Estamos na mata fechada da Mata Atlântica Serra do Mar. Opa, pulei aqui um barranco. Trilha, mata fechada, olha só. Estamos na Serra do Mar. Olha que beleza. Por isso que devemos cuidar da nossa Mata Atlântica, né? Olha que beleza. Bem que ela dá aos animais, todos os micro-organismos, para nós também, tá? E muito. Para nós que vivemos na cidade, em torno dela, vocês não sabem o quanto isso aqui, a quanto a Mata Atlântica faz tanto benefício para todos nós da cidade, tá? Sem ela não tem condições da gente viver não, tá? Muitas doenças teríamos, muitas mortes por falta desse oxigênio, dessa Mata Atlântica, tá? Já foi desmatado e muito, e já nos causa já muitos problemas aí de saúde, você falar de poluição, tá? É muito importante a Mata Atlântica. Já você segue lá no meio. Devemos proteger a Mata Atlântica com unhas e dentes, conjunto com os povos originários, com os indígenas, que estão aqui 24 horas. Então, eles são muito importantes para nós, os povos indígenas, né? Sem eles, a Mata Atlântica também não vai sentir segura. Tem que ter o povo indígena. E vamos seguir o nosso caminho. Vendo ali a água descendo pelas rochas, água cristalina, aí seguindo, chegando até aqui. Encontrando com o principal, que vai seguindo para a Cachoeira da Torre. A torre simbolizando aí o nome dado à cachoeira. Cachoeira da Torre, né? Olha, amigos, estamos bem alto aqui na Serra do Mar. Não sei exatamente precisar mais ou menos a ideia de quantos mil metros estamos acima do mar, mas olha, estamos no topo, tá? Vamos seguir. Lá na frente está o G7. Olha que coisa linda, gente. Ah, amigos, Serra do Mar, tá? O G7 já está tomando o banho dele. Por que Cachoeira da Torre? Por causa daqui, ó, dessa torre. Aí foi dada o nome como da Cachoeira da Torre. Acho muito bonito, olhando o topo dos morros, né, da Serra do Mar. Olha que lindo. É espetacular, é de tirar o fôlego, amigos. Não se esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like, comentário. E agora temos a camisa do canal Bicho do Mato e Serra do Mar. Porque é muito importante sempre trazer para vocês essas imagens espetaculares. Quem sabe um dia vocês estarão conosco, vindo até aqui conosco, curtir essa bela natureza,
da Mata Atlântica, aí a importância dela, de proteger ela. Barulho da cachoeira. Ali foi onde a gente viemos, lá embaixo. Descer ali. Valeu, Gessé! Bom, né, Gessé? Bom, eu estou no local mais privilegiado e aqui seguem os nossos objetivos: a Mata Atlântica, Cachoeira da Torre. Serra do Mar, estamos aqui muito alto, altíssimo no nível do mar. E, claro, aqui está a camisa também, né, do canal. Adquira, pessoal, a camisa do canal Bicho do Mato da Serra do Mar. Peça sua camisa, vamos enviar para você, aonde você estiver. E ela vem, vai até você. Melhor, vamos levar até você a camisa. Tá? Vamos apoiar o canal Bicho do Mato, Serra do Mar. Amigos, vamos seguindo aqui na Serra do Mar, Mata Atlântica, forte tempestade já à vista. Estamos subindo aqui, atravessando um pouco de tensão, mas nada assim de grande perturbação de chuva, assim, enchente, nem nada. Mas estamos muito atentos para não ser aí arrastado aí por uma possível enchente aqui na Serra do Mar. A gente está tomando todo o cuidado e se a gente vê que o rio tá enchendo aqui, a gente já se abriga. Vamos seguindo aqui, né, Gessé? Tá meio tenso, né? Tá demais, vamos lá, vamos embora que a gente tá na Serra do Mar ainda, forte chuva, tempestade chegando, a gente aqui no meio. Olha só a loucura. Mas é assim, muito cuidado. Vambora! Chuva forte, não tá bom o tempo.
Agora muita chuva. Estamos na Serra do Mar, Mata Atlântica. É muito arriscado, tá? Num tempo desse. É porque pegou nós de surpresa e nem por isso mesmo vamos atravessar rio aí cheio. Nota que está muito cheio, a gente vai ter que parar. Mas estamos bem no finalzinho agora do trecho, já partindo para casa. Voltando para casa, saímos lá da Cachoeira da Torre, tava intenso porque fechou mesmo, chuva muito forte e tomamos todos os cuidados, né? Primeiramente, não atravessar o rio ele cheio, correnteza, né? A risco de vida. Então tudo isso, passamos por toda a travessia do rio com maior tranquilidade. Quer ficar feliz, quer ficar alegre, quer se divertir? Venha pro canal Bicho do Mato, venha pro grupo de WhatsApp do grupo do canal Bicho do Mato, Serra do Mar. E vamos e venha conosco, família, participar dessa aventura.